Atenção, aqui é o Irving daqui Refrigeração, galera. Venha por meio deste vídeo apresentar a reoperação, que consiste em aplicar uma válvula de estiragem na ponta do capilar, né, que estava no filtro, naquele filtro ali. E aí você ligar a bomba de vácuo, enquanto a bomba de vácuo está puxando, você aplica uma chama em 15 centímetros, em até 15 centímetros, aí, conforme a fábrica indica, a bastante pontos. Já fiz em outros produtos também, saíram borras de óleo, tudo, mas é isso aí, consiste nisso aí. E depois você veda todo o sistema novamente e aplica a bomba de vácuo para finalizar todo o procedimento, entendeu? Isso aí é só um vídeo rápido, explicativo. Qualquer dúvida, comente e compartilhe.